Tá? E é dessa forma, então, que se faz para remover o som de carregando do Samsung A56. Painel de configurações, depois até a opção aqui, ó, de sons e vibração. Vamos até a opção de som do sistema. Chegando aqui, pessoal, temos a opção de carregando, tá ok? Então, se você não quer que emita um som quando você colocar o seu aparelho para carregá-lo, só desmarcar essa caixinha aqui, retornar e pronto. Espero que esse vídeo aí tenha te ajudado de alguma forma e até a próxima. Tchau, tchau.